bombardeiro à disposição. Como é bom ver um aliado.
ataque de morteiro do aguardo. Tisa 2-1 falando. Pronto para atacar. De MSA, Scuds. Só faltava ele pedir pra gente passar na padaria. A gente chegaria no palácio bem mais rápido se o Gladden só tivesse concordado em ajudar. Ajudar por quê? Só de bonzinho, é? Guerra custa caro. Você sabe disso, Marshall. Sei mesmo. Eu cobro por hora pra destruir Scuds. Me lembra de te mandar um cheque junto com a medalha de honra.
arrestados. E é justamente por isso que a gente tem que impedir o lançamento. Gente!
importa o que a gente vai achar no palácio, pelo menos a gente vai levar uma grana daqui. O Gladney vai poder passar assim que a gente acabar com os scans.
falta um campo de MSA. Depois talvez o Gladney ajude a gente. Acho que tá fora de alcance. Não atira agora. Vai chamar a atenção de alguém. Olha na sua direita. Você tá muito longe. Profissional. Tem uns na sua esquerda. Assim eles vão ver você. Acertar de tão longe. Tira agora. Oh!
Inimigo, 3 horas. Ele tá longe demais. Marcado.
avançando. Mais suprimentos do Panteão. Segundo dia. O paciente era por injeção, tentou escapar. A gente conteve ele, mas ele demandou ficar com o irmão. O doutor acredita que dá pra barganhar com ele. O irmão em troca da cooperação dele. Resultados em breve. Que coisa cruel usar uma família inocente pra ter poder de barganha. Acha que os irmãos eram civis? Talvez prisioneiros políticos. O Panteão não testa neles mesmos. Não assim de início. Esse panteão estava testando em cobaias humanas. Eu quero saber o motivo disso. A gente tem que destruir os Scuds pro Gladner. Ataque de morteiro no aguardo.
Esse ataque aéreo da Delta Force pode ser útil aqui. Não deixem de pegar, Case. Puxa, futebol americano, é? Eu jogava de linebacker no colégio, acredite. Assistiu o último jogão? Foda, né? Foda demais. O MI6 não sabe nada sobre o Panteão. Tem certeza que esses caras não são só, tipo, mercenários? Positivo. O leito do rio é estreito. Deixa com o Casey. Tô vendo outra entrega de suprimentos. Não vamos deixar eles pegarem nada.
sua carteira de motorista, é? Quanta barbeiragem! Woods vai ficar felizão com essa grana que a gente tá levando. A gente tem que destruir os Scuds pro Gladney. Vamos lá, então. Difícil de acreditar que já passou um rio por esse canyon. O tempo muda tudo. Olha, mais suprimentos adiante. O Gladney marcou uma área pra gente ir não muito longe. Vamos dar uma olhada? Apoio aéreo da Delta pode ser bem útil. Não é todo dia que se vê uma coisa dessas dando sopa. Iraquianos por perto. Mais um acampamento do Panteão. Quem sabe a gente faz uma visitinha. هل كنت أتخيل وحسب؟ أرأيت ما رأيت؟ هدف معاد. أنت مكتوب. Atirando! Thank you.
fogo! Atirando!